Boa noite, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV. Tudo bem com vocês? Hoje estamos aí para resolver mais uma questão do exame de suficiência, mas antes eu peço que vocês cliquem aqui neste link para estar se inscrevendo no canal. É bem fácil, é gratuito, com apenas um clique. Você tem acesso a várias questões comentadas, material totalmente grátis para estar estudando para o exame de suficiência de contador ou de técnico. Está se dando bem aí na carreira, está deslanchando. Também serve para concurso público, né, da área fiscal, que é bastante contabilidade. E a gente pode estar aprendendo juntos aqui, né? Vamos lá, então. Meu contato no Facebook é o facebook.com/contabilidadetv. Pode estar adicionando. E o e-mail é o contabilidadetv@hotmail.com. Entre em contato. A questão de hoje que a gente vai resolver é da prova de bacharel, né? Primeira prova do ano de 2014, questão 4. Fala aí sobre o controle de estoques, o famoso PEPs. Para quem não sabe, PEPs, né? As siglas significam. Esse P aqui é o primeiro que entra, né? É o E. Outro P, primeiro que sai. Logo, né? PEPs é primeiro que entra, primeiro que sai. Significa isso aí. É, caiu no exame de suficiência aí, né? Pegou muita gente aí desprevenido, porque a gente estava esperando aí geralmente um custo médio ponderado, como nas provas anteriores, e eles colocaram PEPs para dificultar. Vamos estar resolvendo juntos então. Uma sociedade empresária adota o sistema de inventário periódico e utiliza o método PEPs, primeiro que entra, primeiro que sai, para o controle dos estoques. O estoque inicial era de 70 unidades, adquiridas ao custo unitário de R$15. No mês de dezembro de 2013, foram feitas as seguintes aquisições. Aí tem as datas, né, das aquisições, as suas quantidades, o total da nota fiscal e os impostos recuperáveis, né? E fala, em 31 de 2 de 2013, o inventário indicou a existência de 120 unidades em estoque. Esse aqui é o nosso estoque final, né? Sobrou ali no inventário, né? Para quem não sabe, inventário é o estoque final. Sobrou 120. Com base nos dados informados, o custo da mercadoria vendida em dezembro de 2013 foi de... Aí tem 4 alternativas e a gente tem que estar encontrando a alternativa correta. Ele quer saber, então, o nosso CMV, o custo da mercadoria vendida. Vamos resolver juntos? Bom, para estar facilitando aí, eu coloquei aqui a resolução no Excel, né? Do lado esquerdo temos enunciado e do lado direito ela está pronta. Aqui eu vou explicar como que foi feito aí o passo a passo. Primeiro passo, a gente está montando uma tabelinha como essa, né? Você tem que estar conhecendo essa tabelinha, onde tem as datas, né? As suas entradas, que mostra a quantidade que entrou, né? Que você comprou, né? O custo unitário de cada unidade, o total, as saídas, né? Que mostra ali também a quantidade, custo unitário total. Vai ser justamente nessa coluna de saídas que a gente vai encontrar o nosso CMV, que é o custo da mercadoria vendido. E o saldo, né, que é a soma ali, né, dos estoques iniciais, o que, que entrou, o que, que saiu. É tudo ali, né? Essa coluna é a mais importante aí da tabela. O primeiro passo que a gente tem que estar fazendo aqui é estar extraindo as informações do exercício. Ele fala que o estoque inicial era de 70 unidades. Então a gente veio na tabela e preencheu aqui, né? Colocou 70 unidades. O exercício fala que o custo unitário dela era R$15, né? Então foi R$15, a gente copiou aqui. E multiplicou, né? 70 vezes 15 vai dar o total do custo, né, desse estoque inicial. Então deu 1.050. Belezinha aí, né? E depois vem as compras. Ele fala que no mês de dezembro de 2013 foram feitas as seguintes aquisições. No dia 2 do 12 de 2013, comprou uma quantidade de R$100, né? E aí você pula para cá, né? O total foi quanto? Total, na verdade, ele fala que o total da nota fiscal foi R$2.400. Porém, a gente tem que diminuir R$528 de impostos recuperáveis, né? Então a gente veio aqui, né, colocou o total da nota fiscal, 2.400, menos 528. Deu ali 1.872, né? E então logo o custo unitário, né, dessa compra aí, né, vai ser 1.872 dividido por 100 unidades compradas, né, dando 18,72. Então é isso, né? Você vai pegar aqui, né, olhar aqui na coluna, colocar o total de 2.400, diminuir os impostos recuperáveis, né, que é 528, e aí vai chegar no valor de 1.872, né? Divide pelo número de compras, né, que foi 100 unidades, vai chegar no custo unitário de 18,72. E aí a gente pegou essas informações aqui, né, e copiou ali para o nosso saldo. Então antes você tinha 70 unidades, agora você tem mais 100 unidades, né? Com o custo unitário diferente, né, que é 18,72, e dando um total de 1.872. Apenas copiamos aqui então. Continuando o mesmo procedimento agora, né? Em 23 de 12 de 2013, a gente comprou 50 unidades. 50 unidades custaram R$1.300 na nota fiscal. Porém, a gente tem que diminuir R$276 de impostos recuperáveis. 1.300 menos 276 dá um total ali de R$1.014, né? R$1.014, para você saber o custo unitário, você divide pela quantidade que você comprou. Então, 1.014 dividido por 50 tem que dar aqui o total de 20,28, né, por unidade. Viu como foi o mesmo procedimento da compra anterior? Aí a gente pegou isso aqui, copiou para o nosso saldo, né? Antes a gente tinha 70, depois comprou mais 100 e agora você comprou mais 50. Então, por enquanto, no nosso estoque aqui, temos aí esse saldo, né, até aqui onde está marcado, né, esse quadradinho.
E continuando nossa compra, em 23 de 2 de 2013, compramos também mais 60 unidades, né? E a nota fiscal deu um total de R$ 1.400, menos R$ 308 de impostos recuperáveis. A nossa compra ali vai ser avaliada por 1.092, nosso estoque. Né? 1.092 dividido por 60, que é a quantidade que você comprou, vai chegar no custo unitário de 18,2, né? Então basta ali você pegar 1.092, que nada mais é do que o total da nota fiscal menos impostos recuperáveis, e dividir, né, pelas quantidades aí, que são 60 unidades que você comprou, dá 18,2. Aí a gente novamente vem aqui, né, copia as entradas, passa para a coluna de saldo. Saldo agora, a gente fez mais uma compra de 60, né, avaliada 1.092, aí, custo unitário 18,2. Somando tudo aqui, né, esse 280 nada mais é do que a soma das quantidades: 70 que você já tinha, mais 100 que você comprou no dia 2, mais 50 que você comprou no dia 23 e mais 60 que foi a última compra. Vai dar um total de 280 unidades, né? E o total é só somar, que tem meus totais, né? A gente vai somar aí 1.050 que você já tinha no seu estoque inicial, equivalente a 70 unidades, mais, né, 1.872, né, das 100 unidades, mais o 1.014, né, das 50 unidades que você comprou no dia 23, e mais 1.092, né, das 60 unidades que você comprou aí no dia 23 também. Vai dar um total de 5.028. O nosso exercício, ele fala, é muito importante essa informação para estar resolvendo ele, porque ele fala que no nosso inventário, né, que é o saldo final, sobrou 120 unidades. Significa que você tinha 280 unidades no seu saldo ali, total de estoques. Porém, vai sobrar apenas 120. Né? Ele fala que o seu inventário sobrou 120. Sendo assim, significa que você vendeu 160 unidades, concorda comigo? Né? Você tinha 280 unidades. Se sobrou ali no seu saldo final 120, significa que você vendeu 160. É como foi provado aqui, né? Para provar é bem simples. Basta você pegar ali 280 unidades, né, diminuir ali os 120, né, que sobra no seu estoque do inventário, tem que dar o número de unidades vendidas, dá 160. Significa que você vendeu 160 unidades, né? E aqui vai ter que sobrar 120 no final. E como que funciona o critério PEP? Primeiro que entra, primeiro que sai. É o seguinte: o primeiro que você tinha ali era o seu saldo inicial, né, de 70, né? Concorda comigo? Esse 70 vai ser o primeiro que vai sair. Essas quantidades de 70 unidades vai ser o primeiro que vai ser despachado. E você sabe que você vendeu 160 no total. Quantos que falta para você chegar em 160? Falta 90, né? Então, dessa quantidade de 100 aqui, vai sair 90, avaliada 18,72. Então, 70 mais 90, dá ali o total ali de 160, que foi o que vendeu, né? Sendo que 1.050 é o valor ali equivalente das 70 unidades, né? 70 vezes 15 e, né, as outras 90, ele era avaliado a 18,72, né? Então vai ser 90 unidades vezes 18,72, dando um total de 1.684,80. Somando os dois aqui, né? Somando 1.050, que é o custo de 70 unidades, mais 1.684,8, que é o custo de 90 unidades, vamos chegar a um total ali de 2.734,80, batendo aí com o gabarito letra B de bola. Então, sendo assim, esse aqui vai vender tudo, né? 70 unidades vai ser o primeiro que vai sair, a gente vai deletar aqui. Dessa 100 que você tinha, vendeu 90, né? Vai sobrar apenas 10, né? Vai sobrar apenas 10. E como que vai ser o nosso total, né? Vai ser 10 unidades avaliadas a 18,72, né? Cada uma. Vai dar um total de 187,20. E aqui muda também, né? Você vai ver que você agora vai ter apenas 10, né? Mais 50 ali que você comprou no dia 23, que não mexeu. E mais 60 que você tinha comprado. Seu estoque vai cair para 120, né? Total aqui. E vai ser avaliado por outro valor também. Vai ser avaliado pela soma dessa coluna aqui de totais, que é 187,20. Mais 1.014, né? Mais 1.092. Então, né? Sobrou 120 unidades aqui, né? Como o próprio enunciado fala, dando a um custo assim de 2.293,20, e o seu CMV aqui, né, foi 2.734,80, que as primeiras mercadorias que tinha, que era 70 que você tinha já no seu estoque inicial, e as 90 que você vendeu ali, né, para poder complementar o total de vendas, que era 160, eram avaliadas por, as 70 era avaliada 1.050, e as 90, né, deu um total de avaliação de 1.684,80. Somando os dois, chegamos em 2.734,80. O gabarito da questão, letra B de bola. Espero que tenha ficado bem claro aí a resolução. Se não ficou, peço que vocês vejam o vídeo novamente, porque é bem complexa mesmo a questão, né?
Tem que estar prestando atenção aí, veja o passo a passo. E se ainda assim tem dúvidas, mande e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Vou ter o maior prazer em respondê-las. Muito obrigado por assistir o vídeo e até a próxima. Sucesso na carreira de contador. Um abraço. Valeu!